Ya kada ya pepar lagi. Ta. Oi, vai ser atropelado. Eu acho. Toma essa agora. Aí. E o meu rosto também. Tá. Voltaremos depois de um capote. It's a new world. The Almighty. 707. Oh. Nossa, foi show, hein? Você viu o Raul? Só que ela se parou e foi. O cara é fera, mano. Meu, vai cair a casa no chão. Tô vendo um capoia daqui a pouco. Nossa.